novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje falando sobre Bezerra de Menezes, esse querido vulto do Espiritismo, com Heloísa Pires. Que alegria falar em Bezerra. Heloísa, nós vamos falar de Bezerra, mas nós vamos falar de uma coisa muito íntima dele. Traços da personalidade desse espírito, porque nós falamos muito da biografia, mas estudar os traços de sua personalidade. Quais você acha que foram tão marcantes? Me encanta o amor, o carinho, a compreensão das diferenças individuais e a procura sempre de amenizar sofrimentos. Ele entendia as pessoas. Ele, que eu saiba, não lutava, não brigava. Ele ia por caminhos do amor, carinhosamente. Uma criatura linda. E dizem, não sei se é verdade, que quando convidaram para ele ir para dimensões melhores, ele disse que preferia ficar entre nós. E eu digo, isso mesmo, Bezerra, precisamos de você. Veja, um traço, ele pensava nos outros antes de pensar nele. Sempre. Ele. Essa pergunta que eu faço a você. Por que ele se casou duas vezes e com duas irmãs? Por que você acha que ele casou-se com duas irmãs? Já conversamos e você me falou. Você falou que era porque uma das irmãs, a segunda, já cuidava das crianças. Duas. Como sempre, duas crianças. Ele pensou mais nas crianças do que nele. Em vez dele sair procurando uma jovenzinha, namorar, não, ele já casou, a vida continuou. E parece que ele teve mais 7 filhos com essa irmã, que foi carinhosa, que eu saiba. Então, veja, ele não pensou, então... Como muito viúvo, naturalmente, vai procurar uma mocinha. Médico. E os filhos, a cunhada criaria. Eram dele. Ele pensou nessas duas crianças. Que coisa. Não que ele não amasse, talvez, a segunda esposa tanto, mas ele colocava seu amor aonde precisava ser dado. E continua assim, não é? É, sempre aos outros acima. Isso é lindo demais. Então, esta foi a sua relação com os familiares, com a família, porque era presente, não era? Mas o pai dele já era incrível. Dizem, não sei se está na história, que o pai dele ficou devendo muito e que não tinha como pagar os credores. Então, entregou todos os bens. Aí não queria, ele falou, não, eu continuo administrando e tenho um ordenado. Boa criação. Exemplo. Ele atuou profissionalmente como médico militar e civil. Ele foi bem sucedido e por que teria entrado ser militar, por exemplo? É um espírito disciplinado. Eu lembro de Emmanuel para o Chico. Disciplina, disciplina, disciplina. Os espíritos que crescem são disciplinados. A natureza é disciplina. A vida tem que ter disciplina. Então, o militar aprende a disciplina, o amor à pátria. Faz parte de um espírito que vê e servir a comunidade, deve ser a lei. Foi médico pela vontade de diminuir as dores da terra. E foi político pela vontade de transformar as injustiças, as leis injustas. É um espírito de luz pura. Por exemplo, no exército, eles precisam do médico e do sacerdote, né? O sacerdote também, a gente vê que o sacerdote no exército é muito importante, principalmente quando eles se distanciam das famílias, do país. E o médico curando as dores físicas. Só espíritos muito naturalmente mais evoluídos vão buscar carreiras assim, não é? Não, porque carreiras de sacrifício. Ele dava tudo que ele tinha para os clientes dele pobres. Ele morreu pobre. Agora, e na política? a política com zelo e honestidade foi praticada por ele também, né? E vale a pena, ele foi deputado geral, que é deputado federal. Começou como vereador. Agora, é claro que ele deve ter encontrado dificuldade, embora na época a corrupção não fosse como hoje. Será que hoje ele teria voz ativa? Porque na época ele teve que sair também. Teve que sair. Hoje eu acho que ele não teria paciência, viu, Nena? Mas você sabe que, na verdade, o lado positivo dele, de uma pessoa como ele, no Senado ou nas câmaras de deputado e tudo, ele faria um exemplo muito bom, Heloísa. Eu acho, porque o Nelson Mandela, com a vida, com o exemplo, ele fez até aquele maior inimigo dele se transformar no indivíduo que eu respeitava. Não é? O exemplo vai calando, vai mudando, vai... A água vai batendo até que faz um caminho para a luz. Claro que ele foi obrigado a sair, porque naturalmente a pressão, já naquela época, era muito grande. Como político, ele não podia lutar contra todos que tinha lá dentro. Quem está no livro do Freitas Nobre achou no Rio uma coisa muito interessante. Na época... Eles queriam votar para um orfanato e que Bezerra desse voto também para uma renda que fosse dada a uma construção de orfanato. Ele foi contra. Veja bem, Bezerra de Menezes contra um orfanato. E está escrito lá no Rio, na Câmara, onde Freitas Nobre viu. Ele, no discurso, falou: não, orfanatos não devem ser construídos, porque quem os pariu que os crie. Porque exatamente 2 filhos dele, da primeira mulher, achou uma tia que cuidou deles. E ele deu a parte dele para que ele pudesse ter amor às crianças com o pai e com a tia, agora jogadas nos orfanatos. Então, a visão de Bezerra, já naquela época, era muito diferente. A criança não deve ser criada jogada em instituições, amparada sim, amparada pela família, claro. Ampara a família, que a família ampara a criança. Ampara a família ampara a criança. Então, quando Freitas pôs isso que ele achou, está escrito nos anais da Câmara do tempo de Bezerra, no Rio de Janeiro. Nunca tinha ouvido falar nisso, é importante. Importantíssimo. A visão dele era essa. Ele, talvez também, sacrificou-se, e por amor aos filhos e à cunhada. Mas as crianças não foram a um orfanato. É. Então, uma visão familiar linda, não? E ele via o horizonte mais longe, né? É. Ele subiu a montanha da evolução. O espiritismo daquela época era o mesmo que temos hoje. Havia liberdades de culto, porque... Estava meio complicado. Meu avô foi espírita antigo e era muito complicado. Eles até tentavam prejudicar o negociante espírita. Havia até pregação nas igrejas contra os que eram espírita. E ele fez um discurso para 2.000 pessoas. Quando ele se tornou espírita, não precisava, ele podia se esconder, mas não. Ele veio a público falar claramente sobre o que ele acreditava agora. Ele era um espírito nobre e completamente aberto, era o que era. E livre. A liberdade é isso, não é se entregar ao desregramento, é ser disciplinado e não ser escravo de nada. Então, nós estamos falando neste programa hoje sobre a personalidade linda que tinha Bezerra de Menezes, quando encarnado aqui na Terra. E agora a gente pede, ele ajuda. Claro. Aí, E como foi sua ação na unificação do movimento espírita brasileiro? Ele foi sempre carinhosamente, calmamente, trabalhando, resolvendo, preocupado em consolar todos os feridos, inclusive os espíritas, que são meio complicados, como todo ser humano. Ele foi conciliador, não é? Sobretudo, conciliador. Essa tarefa que ele assumiu exigia respeito e credibilidade. Ele já tinha essa credibilidade para exigir esse respeito acima dos outros? Ele ficou conhecido, a ação dele era tão grande, tão linda, que ele era o médico dos pobres. Sabiam da honestidade de Bezerra de Menezes e da vida que ele levava, dedicada à família e aos que nada tinham. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação Sé do metrô. Dr. Bezerra seguiu as coordenadas de Kardec na organização do movimento espírita no Brasil. E no trabalho que desenvolve desde então, ele é realmente, nesta organização, ele desencarna e ele continua. Continua. Dizem até que ele foi convidado a ir para dimensões luminosas. Ele disse, não, vou ficar com os meus, vou continuar auxiliando na Terra. Aí eu vou brincar muito bem, Bezerra, não nos deixe sós. E principalmente aqui no Brasil, como ele sabia que nós precisamos demais dele, não é? Porque ele via as possibilidades futuras, né, que não seriam fáceis. Agora, na unificação, ele conseguiu muito na época, né, fazer essa unificação, porque o movimento estava bem mais desorganizado, claro, principiante e novo. Mas unificar o ser humano num movimento todo assim, quando o espírita, ao contrário de outras religiões, tem o livre-arbítrio, é difícil, não é? É difícil. É difícil, eu penso hoje, unificar no certo, em Kardec. O que é errado tem que ser estudado e afastado. Respeitamos todas as cartilhas, mas se misturarmos as cartilhas, ninguém vai ter opção de escolha. Então, cada um tem sua cartilha. Agora, como escolher a cartilha melhor? Kardec. Aliás, ele falava também, né? Também. Kardec. O trabalho espírita é kardecista, nem precisa falar. Espírita kardecista. Tem muita mistura, tem muita confusão. O médium dá uma mensagem, todo mundo quer pôr. O que nós aceitamos? Kardec, Ivone Pereira, Chico Xavier e outros médiums. Mas não pode cada um que dá uma comunicação aceitar. Tem que criticar, tem que analisar. Essa é a liberdade que devemos ter com o livre-arbítrio. Agora, o processo de bom senso e de raciocínio é saber quem nós seguimos, e nós queremos seguir Kardec. Agora, quem não gosta de Kardec, eu acho que ele está superado, vai para outro caminho. Claro. Honestamente, Ovaldo fez isso, o Gasparetto fez isso, o Zíbia fez isso. Não, não tem certo ou errado. Para ele é certo, vai. Claro. Podemos dizer que ele, enquanto encarnado, não se distinguiu pela liderança, mas pela confiança que inspirava. Ele era um líder, não era? Era um líder, mas não é esse líder que arrasta. Não, ele era um líder silencioso, tranquilo, era uma luz que se acendia e iluminava a todos sem ter que falar muito. A confiança que ele inspirava. A figura dele, né? Até hoje eu olho para o Bezerra, eu sinto paz. O que dizer da liderança com que conduz tantos trabalhos espirituais, porque ele tem uma liderança no mundo espiritual imensa. Mas o espírito que cresce, Gênesis, né? Ele irradia. E é claro que ele tem também os que caminham com ele, os que estão aprendendo e que se expressam. Agora, tem que ter cuidado, porque tem gente aí demais recebendo Bezerra. Tudo requer análise. O meu Bezerra é forte, o meu Bezerra fala forte. E existem muitos médiuns, já vi muitas comunicações que apresentam um Bezerra caquético, doente. Não. Mas olha, hoje nós estamos analisando os traços da personalidade de Bezerra de Menezes. Um espírito encarnado que teve uma personalidade tão forte, não pode estar desencarnado, sendo fraco. Não, de jeito nenhum. Ele continua uma força, uma luz. E a gente observa que o que faz muitas vezes o médium inexperiente hoje é recebê-lo, não um Bezerra carinhoso e amoroso, mas um Bezerra fraco. É, não pode. É diferente. Bezerra tem uma personalidade belíssima. Nossa. Ele conquistou este posto com amor. Mas ele é forte. Ele é forte. E conquistou exatamente pela força moral, pela força da luz. Claro. Porque os fracos não têm essa força, esse magnetismo de melhorar a Terra pela simples presença de encarnados ou de desencarnados. Ele escreveu um livro, Espiritismo, né, sobre um novo prisma, Loucura sobre um novo prisma, que é belíssimo, exatamente pela força que ele tinha de estudar a beleza, porque ele teve problemas familiares com o filho, né? Mas e outra coisa importante, ele não ficava perturbado. Ele era uma força tão grande que ele via o sofrimento e a dor e continua como impávido. Uma força, uma luz melhorando e não se contaminando. Isso é lindo também. Ele acho que aceitou, não passivamente, porque este livro é uma conduta para que nós estudemos os casos familiares ou amigos ou que chegam no centro sobre o problema à luz do espiritismo. Porque às vezes são difíceis, né, Nena? Não é? O filho dele ficou internado anos. E o obsessor disse, eu só vou embora por causa de você, velho santo. Porque por ele eu não o deixaria. Mas você me convenceu e vai embora. É lindo isto. Ele conseguiu, em favor do filho, a beleza de ajudar o filho por trabalho dele. Trabalho, por amor, por exemplo, por oração. Cansou o obsessor, mostrou que aquilo era vazio. Cansou. Você falou bem. O obsessor, deixa porque você, velho, você me cansou. É, eu vou embora que você não merece sofrer. De que maneira ele respeita nosso livre-arbítrio se optarmos por erros nos trabalhos mediúnicos, porque nós sabemos quantas coisas a gente vê de errado como isto. Às vezes receber Bezerra de uma maneira que não é Bezerra. Como é que ele aceita? Como é que ele nos vê? Heloísa? Eu acho que ele vê como crianças pequenas, né, Nena? Acho que ele olha como quando a gente olha criança brincando, criança tola, e ama tanto e quer tanto bem. E quanto mais frágil, mais amor desperta. Assim eu acho que é Bezerra conosco. É, deve ser, porque a gente vê que nos trabalhos mediúnicos, Bezerra naturalmente tem seus amigos, tem amigos espirituais que ele delega trabalho. Ele não pode estar presente em todos. Mas pela irradiação ele pode ir muito. O Santo Antônio de Pádua foi defender o Pai em Pádua graças a essa ubiquidade, que é do espírito que evolui. Eu vou demorar séculos, milhões. Agora, o que ele diz sobre a obrigatoriedade de se desenvolver trabalhos mediúnicos? Isso define o papel de uma casa espírita. Por exemplo, aí tem um estudo a ser feito com Bezerra de Menezes. Ele não aprova que nós fiquemos deitados num sofá, irradiando no calorzinho da nossa cama, da nossa casa, irradiando a que seja curado este pela distância, pelo outro, como muitas coisas que se está incluindo dentro da doutrina espírita. Ele aprova que a gente faça os trabalhos mediúnicos na casa espírita. Porque a gente vê, por exemplo, que há essa diferença. Você ficar irradiando da sua casa ou de uma casa o trabalho, ou se pôr à disposição do trabalho. Se não é muita folga. E o outro que precisa tem que compartilhar, tem que participar. Pois é, mas, por exemplo, em trabalhos outros que se fazem agora, que querem acrescentar a doutrina, como a apometria, pelo amor de Deus. É o trabalho é perante, recebendo o obsessor. Porque o espírito tem que se deslocar para ir lá pegar o obsessor para vir. Não conhece a força da telepatia, a força do amor, a possibilidade de trazer pelo pensamento, o espírito já vem lá. Então é cada absurdo. É, a definição, por exemplo, que Bezerra dá, a necessidade de irmos à casa espírita trabalhar é uma importância que muitos espíritas não dão. Tem que ir na casa espírita porque todos nós estamos em tratamento na Terra. Mestre só Jesus. Espírito de luz, alguns raros, né, Nena? É. Agora, porque muitos acreditam, no caso, que basta ir tomar o passe e estudar o culto, fazer aqueles estudos prolongados de 8, 10 anos. A importância de você estar presente na casa espírita é a unificação. É lógico. E ajudar, já começar o trabalho que você recebeu, ver o que você pode fazer para ajudar a casa, que é para os outros virem. Porque não se compreende que Bezerra vá me liberar, eu como sendo um médium, a ficar em casa para não ir à casa espírita trabalhar. Não tem propósito. Aí você acaba se perturbando. Lógico. Essa necessidade da frequência, e que Bezerra fala em suas obras, da casa espírita, é tão importante para que nós tenhamos a consciência que a casa é feita para consolar e amparar. E nós temos que ser amparados lá e dar amparo também. Isso, uma troca de energia. As abelhas morrem quando separadas. A nossa força vem na casa espírita, do lado de lá e de nós mesmos, energia vital e energia espiritual. É uma lição de Dr. Bezerra. Unificação é isto. Unificarmos através do exemplo também, que era o que ele deu, não é, Heloísa? Nossa, ele demonstrou tudo o que precisava para a gente entender melhor o Espiritismo. Ele que nos ampare em todas as nossas tarefas. Até a próxima semana, se Deus quiser.